Canal, trazendo uma bike diferente aqui pra vocês. Essa aqui é minha Kona, não sei o ano. Bom, fazer o bike check dela aqui pra vocês. Logo menos aí vai ter mais vídeo no canal, demorou? Bom, as luvinhas aqui, começar por cima. Luvinha da Galo, opa. Luvinha da Galo, com trava, foca. Freio Waved. Guidão Fan Full-On. Mesinha Curvative. Caixa de direção, não sei nem o que é. Sei que tá com a tampinha aqui da Neco. Aí tem uns bagulhinhos aqui da Gils BR. Aqui é uma suspensão que é muito difícil de você ver aqui. É uma Stance da Manitou. Ela tem aqui o ajuste de curso aqui em cima dela, que é de 120 até 150 milímetros. Ela é para freeride. Aqui para as folhas, são folhas Dipper com cubo dianteiro. Meu Deus. Aqui, cubo dianteiro é um SLX. Desculpa aí pela torção. Aí o disco dianteiro é 203 interlock. Aqui a pinça do Waved. Pé de vela curvative, tá meio zoadinho. Pedalzinho GTS, bom, trava bastante. Aqui é um Fox Vanilla Shock. Pra parte de trás, o cubo traseiro é um... Nossa, mano, tem que trocar de lado a bike, né? Fica melhor. Calma aí, galera. Aí, voltei. Aqui o câmbio traseiro é um Visan. Não sei qual que é, mas é um Visan. Disco traseiro de 6 parafusos, também não sei qual que é. Aqui o cassete traseiro é um 9 velocidades, com câmbio Sora, não tá travado. Se vocês quiserem eu ensino aí no canal como que faz para travar. Aqui uma coroa aquelas que não precisa de guia, ó. E acho que é isso. Aqui em cima, banco Specialized, banco bem ruim, bem duro, e o canote que eu não sei a marca. Aqui a braçadeira também não sei a marca, mas deve ser mais baratinha. Demorou? É isso, galerinha. Falou. Se vocês quiserem, tem um bike check também da minha Trust, só que é um pouquinho mais simples, mas tem um bike check dela. Mais uma coisa, o pessoal fica falando aí, nossa, freio hidráulico, freia bem mais, não sei o que. Mano, essa bike aqui, ela tem só freio mecânico e freia, acho que 98% é a mesma coisa do que essa. Freia muito bem. E é mecânico. Bom, é isso. Falou, galerinha.